Muito boa noite para você que está ligado no RS Esportes. Estamos abrindo as nossas transmissões nesta noite de sexta-feira, noite festiva, na cidade de Vale Real. Teremos uma partida amistosa a partir de agora entre os amigos do Sandro Sottili e também do Rafael Collin, o Barão da Madrugada. Para começar essa noite festiva, daqui um pouquinho teremos também a grande decisão da 7ª edição da Copa Verão, que acontece pelo segundo ano em Vale Real. Estarão frente a frente a ABF Bananal e também a equipe do Barcelona. A ABF Bananal de Feliz e o Barcelona de Caxias do Sul. Nosso trabalho em nome de KG Concretos, pisos de concreto de alta qualidade, durabilidade. Entre em contato pelos fones 519-9835-3350 ou no 519-9944-1517. A KG Concretos fica na Cidade Feliz e atende toda a região. KG Concretos, nosso patrocinador master das transmissões desta noite. O nosso Rafa já faz lá o protocolo inicial. A gente vai botar daqui um pouquinho já para você na tela as escalações das duas equipes. Vamos começar com o time do Sandro Sottili, que vai a campo então com o Sandro Sottili, camisa número 18. Vai ter também com ele o Leonir, camisa número 8, Celso, 12, Jesus é número 6, Alessandro, 9 e o Eric é o número 77. Time do Rafael Collin. Time do Rafael Collin, formado pelo próprio Rafael Collin, que vai ser o número 6. Andrezinho é o número 13. Cenoura vem com a número 5. Alcindo é 10, Ezequiel número 11 e o Lico, grande Lico, é o camisa número 7. Time do Collin vai vir com fardamento do Polares de Nova Petrópolis. Achei até que o fardamento do Polares poderia ficar com o Sandro Sottili, né? Que é o nosso grande apreciador de cerveja do Rio Grande do Sul. Mas o Sandro Sottili vai vir com a camisa do Roma. Vamos lá então, público. Vai receber agora os amigos do Sandro Sottili entrando na quadra aqui do ginásio municipal da cidade de Vale Real, ginásio Arno Stoffels. A rapaziada está entrando aí. Jesus, Alessandro, Eric, o Celso e o Leonir. E aí a gente fica no aguardo da estrela maior, né? Vai ficar pro final. Os amigos do Collin agora também entrando aí na quadra. Galera do Lico, o Ezequiel, o Alcindo, o Cenoura e também o Andrezinho se apresentando na quadra. A arbitragem é local, o rapaziada que já apitou os jogos das categorias infantis. A gente teve jogo desde as 6h30 da noite com a equipe do Botafogo aqui de Vale Real. Também tivemos o Bom de Bola da Cidade Feliz e o Clube União de Bom Princípio. Chegou a hora das celebridades. Rafael apresentando Rafael Collin, mais de 20 anos de Rádio Gaúcha, comentarista da dupla Grenal, companhia de muita gente nas madrugadas aqui no Rio Grande do Sul. Tá aí ele, Rafael Collin, a ser aplaudido pelo torcedor. Joga a bola uma barbaridade, hein? Para quem não conhece Rafael Collin, atleta, vai ter uma grande oportunidade na noite de hoje. Tá aí ele com a camisa número 6 sendo apresentado, e agora o homem, né? Maior artilheiro do futebol gaúcho. Vestiu a camiseta de grandes clubes do Rio Grande do Sul, do interior gaúcho.
Pelotas, o Juventude, jogou por todos os cantos e rincões deste Rio Grande do Sul, Sandro Sottile. E não poderia ser diferente, né? Vem com a bandinha. Vem com a bandinha para dentro da quadra do ginásio municipal Arno Stoffels. A base de banda passarela. Rafael conversando com os dois homens que serão responsáveis por conduzirem as suas equipes na noite de hoje aqui em Vale Real. Um amistoso que vai ter dois tempos de 15 minutos, pelo menos essa era a programação. E o Rafael aí então fazendo a apresentação, para que os dois possam também deixar o seu recado aí para a galera de Vale Real, que vem em bom número, hein? Muita gente se fazendo presente aqui na cidade de Vale Real para acompanhar esse jogo. Nesse momento fala o Rafael Collin. Rafael Collin, que é aqui do Vale do Caí, né? Morador da cidade de Canoas, mas que é da cidade de Pareci Novo, é isso mesmo que ele está comentando, né? A família dele é de Pareci Novo. O pai dele, um dos grandes políticos, inclusive, da cidade de Pareci Novo. O Rafael Collin hoje está lá na região metropolitana, trabalha na Rádio Gaúcha e é um dos grandes comunicadores do Rio Grande do Sul. Rafael Collin, que por muitos e muitos anos foi artilheiro do Campeonato Municipal de Pareci Novo. Se eu não me engano, ele tem mais de 10 troféus de artilheiro do Campeonato Municipal da cidade de Pareci Novo. E agora, o nosso alemão, Sandro Sottile, um dos grandes influencers do Rio Grande do Sul, né? Sandro Sottile teve passagem por clubes como o Pelotas, Passo Fundo, Brasil de Farroupilha, Veranópolis, Caxias, Juventude, Internacional. Ele que surgiu para o futebol lá em Erechim, deu uma volta também no futebol asiático, no futebol chinês, além de vestir a camiseta de equipes mexicanas como o Necaxa, os Jaguares Dourados e também o Clube León. Sandro Sottile, que largou o futebol profissional em 2014, mas 10 anos depois faz um sucesso danado aí pelo interior com essas partidas amistosas. Você pode deixar já o seu recado, pode curtir também a nossa transmissão. Muita gente chegando daqui um pouquinho. A bola vai rolar também para a grande decisão da 7ª Copa Verão de Futsal, para você acompanhar conosco aqui no RS Esportes. Uma noite de muito futsal na nossa página. Estamos em Lindolfo Collor com a equipe do RS Esportes, fazendo a transmissão da inauguração do ginásio Einsweiler, que está sendo entregue totalmente reformado para a sua comunidade. Também estamos em São Francisco de Paula. Muita gente trabalhando para você, para ter o melhor do esporte amador para você. Equipes apresentadas, vamos para aquele aquecimento, pessoal, ter uma intimidade um pouco maior com a bola Nedel. Só não pode judiar dela, né? Então vamos judiar da bola Nedel. Grande abraço para o Graxinha, está sempre ligado nas transmissões do RS Esporte, nosso
maior vendedor e incentivador do esporte amador gaúcho. Pessoal da Feliz chegando também, Fábio Trois, o Clemir Halber, rapaziada que sempre acompanha as equipes aqui da região. Daqui um pouco também é uma grande final, né? A exemplo do que aconteceu na semana passada com grandes semifinais, teremos jogos cronometrados, ou melhor, um jogo cronometrado na grande decisão. A minha dúvida é para saber quem vai no gol de cada um dos times, porque o pessoal veio aí com camiseta de jogo e aí não tem ninguém com a camiseta diferenciada. Vai ser no par ou ímpar aí para decidir, a gente ver o que, que vai ser definido para sabermos quem fica no gol. Ou se não teremos goleiro, né? Tá aí, ó, tá trocando de camisa já o atleta ali do time do Santos Sotile. Tô dando uma fiscalizada aqui para ver se eu acho quem são os goleiros. Vamos lá, apito o árbitro, a bola tá rolando para você conferir. Jogo amistoso entre Sandro Sotile e nosso barão da madrugada, o Rafael Collin. Vai para o campo de ataque o time do Sotile, passe errado, recupera por aqui o Rafael Collin, primeiro toque na bola dele. Andrezinho tenta o toque na frente, acelerou demais. Bola pela linha de fundo, é tiro de meta. Vai colocar em jogo aí o time do Sotile. Leonir no comando de ataque, boa bola do nosso sote gol. Tentou dar uma escorada. Bola volta de novo para o Rafael Collin. Ajeitou, toque de calcanhar para o Andrezinho. Foi bem o goleiro do Sotile para salvar a meta por aí. Recebe Leonir. Tenta o toque na frente. Alessandro com o Sotile. Sai lá de trás. Sote gol. No comando, tentou bater a gol. Por ali o Alessandro, a bola explodiu na marcação. Tem lateral. Alessandro. Ele o Sotile, ficou apertada essa bola para Alessandro. Rafael Collin deu uma apertada. E aí o Alessandro bota direto pela linha de lado. São os momentos iniciais. 1 minuto e 30 já foi. Serão dois tempos de 15 minutos. Para você acompanhar. Tá no gol o Celso, né? Vem de novo o time do Sotile. Abertura de bola muito forte para o Leonir. E a gente vai destacando os nossos patrocinadores. Jogo importante como esse tem que ter bet, né? Parabets.com. Quer faturar uma grana extra com apostas esportivas? Então acesse o site, faça sua aposta e depois envie o código da aposta para o Jason. Nota aí o WhatsApp dele, ó, 519-9589-3214. Vai lá, faz a sua bet e torce com muito mais emoção para bet.com, para bets.com, a bet do Jason. Arremate a gol aí do Collin, totalmente desviado, linha de fundo, tiro de meta. Sotile tentou o toque na frente. Boa antecipação do Cenoura. Começa ali atrás. O goleirão, camisa número 7. O Lico. O Lico tá aqui na frente. Dá uma confirmada aí na camisa do goleirão do Polares. O Lico tentando fazer sua graça aí pra cima do Leonir. Leonir tá esperto. Retoma a posse de bola. Sete gol. Avançou, trouxe pra canhota. Não é a boa. Parou, pensou, jogou no fundo. Boa bola, tentativa no meio. Tá esperto o Andrezinho, hein? Andrezinho tá ligado, rouba a bola, recomeça lá atrás. A equipe do Collin. Tá aí o Rafael, o Barão. Lico. Tá todo no time de ataque, hein? Tentativa do chute, tem rebote. Cenoura.
Faça a graça para cima da marcação, tenta achar espaço, recomeça aqui atrás. Deu para bater o goleirão. Uma, duas tentativas. O Ezequiel conseguiu cavar um escanteio por ali. E trás acabou dando o lateral para o time do Sotigol. Vamos para o ataque então. Sotile. Traz aqui para o lado esquerdo. Joga curtinho com o Leonir. Deixadinha para o Sotile. Ô, oh, dá nele bola. Não foi para isso que ele veio. Ele quer o VAR, quer falta. De trás não deu nada. Andrezinho vem para o campo de ataque. Cenoura. Tem o Rafael Collin ali, ó, bem na linha de fundo. Escorada. Gol do Andrezinho para fazer o primeiro dele. Primeiro da equipe do Collin, uma assistência espetacular do camisa número 6. E aí o Andrezinho na marca penal para botar no fundo da rede, fazer o primeiro gol. Sorte gol, bola pro Leonir. Explodiu na marcação do Collin, vem pro campo de ataque, já liberou de novo pro Andrezinho para fazer o segundo. Tá esperto o Celso, hein? Bolada na mão direita dele para salvar. Avança de novo. O sorte gol, tentativa. Oh, na ponta da bota, Ezequiel, para botar pela linha de fundo. Sorte gol para cobrança, para dentro da área. Olha o Ezequiel. Uma tranquilidade. Sai jogando. Aí Andrezinho, autor do gol. Ameaçou, largou para o Collin. De novo para o Andrezinho. Libera a bola para o Lico. Se fecha o time do sorte gol. Cenoura, meio da quadra. Acelera o jogo. Rafael Collin tenta o arremate. E aí fica na marcação. Ezequiel. Boa bola para o Cenoura. Fez sua graça. A bola vai se perdendo lá do lado. É hora de falarmos de KG Concretos. Pisos e concreto de alta qualidade e durabilidade. Entre em contato. Pelo fone. Opa! Olha o sorte gol! Larga a bandinha! Sandro Sotile, vai ter latão de cerveja certinho para Ezequiel, hein? Que é isso, Ezequiel? Essa aqui, você não me engana, a Polar já tá na conta, né? Caiu o pix pro goleirão da equipe do Rafael Collin. Não é possível. E o gol do Sotile vai ter a propaganda da KG, hein? Olha o Barão, escorou pro Andrezinho, explode na marcação. Eu tava falando do KG, lá na Cidade de Feliz, atende a toda a região, KG Concretos. 1-1, hein? Sandro Sotile para um lado, Andrezinho para o outro. Fechadinha do Cenoura pro Andrezinho, não deu nada certo por ali. Cobrança rápida, Leonir, para cima da marcação, boa recuperação do Cenoura. Tentou o toque na frente. Bola se perdeu em lateral. Leonir com a bola mais uma vez. Faltando 8 minutos para terminar esse primeiro tempo. Recupera o Lico. Avança na velocidade. Largou para o Andrezinho. Bola pela linha de fundo. Operador Logístico Irapuru. Expresso Vale Real. Transportando com segurança, agilidade e pontualidade para todo o território nacional com moderna frota. Estou falando de Irapuru. Equipamentos adequados para cada tipo de carga. É com Irapuru, Expresso Vale Real. Jesus está no banco, né? Certamente deve entrar mais tarde para tentar salvar o time do Sotigol. Olha o Cenoura na ignorância, hein? Fechou o olho, soltou o pé. Celso fez importante defesa. Andrezinho no canto, para fora. Linha de fundo, tiro de meta. Sai lá de trás de novo, Alessandro. Joga curtinho, recebe de volta. Sorte gol. Meio da quadra. Na experiência, para cima do Collin. Collin também tem experiência, fechou bem a porta por ali. A volta pro Leonir.
Alessandro. Que bolão pro sete gol. Vai dar? Não vai dar, não. Nem que tivesse um latão de polar lá do outro lado, ele alcançaria. Gesso Oliveira. Melhore o seu ambiente com forro decorado, paredes em drywall e muito mais. Entre em contato 51998-64-4056. Gesso Oliveira, atendendo na rua Pedro Melo, 451, no centro de Vale Real. Tá aí o Andrezinho, hein? Tentando liberar a bola. Não deu certo por ali. Sorte gol na frente do crime. Tentou escorar por ali. Chegou cortando na hora certa a marcação do time do Rafael Collin. 5 minutinhos e 40. Leonir. Joga apertado para o Alessandro. Está aí o Ezequiel para ficar com a bola. De bola na frente, tentou o Andrezinho, não deu nada certo. Olha só, você que é de Barão, da região aqui do Vale do Caí, próximo dia 6 de abril tem um baita do jantar do copo cheio, hein? Que um pouquinho eu vou trazer os detalhes. Lico dominou, tocou para o Andrezinho. Gol do time do Rafael Collin. Andrezinho faz o segundo dele. 2-1 para o time do Collin, para cima do Sandro Sottile. Olha só, tava falando do jantar, hein? O jantar do copo cheio. Vai ter jantar com o Massi Galeto lá na Associação Recreativa União em Barão. Vai lá, festeje. Faça sua reserva com o Charles. Telefone 51997-350714. E a animação vai ficar por conta do Cássio Prado. Jesus entrou na quadra, hein? Pra tentar salvar o time. Mas quem tá chegando é o Alessandro. Pra bater, Ezequiel. Pra Jesus, pra fora! Ai, Jesus, Jesus não pode errar. Linha de fundo, tiro de meta. Jogo parado, tem falta em cima do Cenoura. Falta cometida aí pelo Alessandro. Tem para bater a falta o Rafael Collin na canhotinha. Grande abraço para a Daiane Hoffman. Mandando aquele abração para o Ezequiel. Vem o Collin, pé na canhota, no meio da barreira. E aí o Ezequiel, hein, experimentou de longe, linha de fundo. Tá jogando como um libro. Ah, o Celso quer fazer graça. Botou no peitoral, perdeu para o Cenoura, para o Collin. Salva o Celso! Tenta acelerar o jogo, erra por aqui, ela sobra para o Lico. Boa bola para o Cenoura, cavadinha para dentro da área. Celso está esperto e já ligou para o Sotigol. Dominou, está de costas, trabalhou com o Celso. Boa bola para o Sotigol para fazer. Ezequiel está esperto por ali para fazer a defesa. Tá sem goleiro e aí o Collin fica na bronca. Tava sem goleiro, o Collin queria o passe. O Ezequiel bateu direto. Concretize Engenharia e Kirei Shawn, corretor de seguros, ou melhor, corredor de imóveis, né? Grande Kirei, corretor de imóveis da cidade de Feliz, trabalhando para você ter tranquilidade e segurança nos negócios. Na Vila Rica, cidade de Feliz, grande Kirei. Daqui a pouquinho vou passar o telefone para vocês, pode ser agora, ó. 519-9716-0640. Sottile. Liberou legal pro Alessandro, hein? Dominou, cortou. No bate-rebate, ela bateu por último no atleta do Sandro Sottile. E agora o Sottile vai lá dar uma respirada. Dá uma respirada o Sandro Sottile. E o Andrezinho vem pro campo de ataque, hein? Tentando fazer um golaço por ali. Tava esperto o goleiro Celso. Alessandro, bola chegou no Jesus, Cenoura esperto para roubar,
Vital Solar Energia Sustentável, instalação, engenharia, homologação, é com a Vital Solar e Intelbras. A parceria que dá certo, agende uma visita. Acesse vitalsolar.com.br. O telefone é o 998799918. Lico, boa bola pro Cole! Essa vai pro inacreditável Futebol Clube, hein? Pô, Cole, não pode errar desses! Serralheria Senem, tudo em portões, portas e grades. Estruturas metálicas e muito mais. Entre em contato com o grande Júlio Senem, hein? Júlio Senem, um dos maiores árbitros do Vale do Caí. Da antiguidade, aqui vem o Cole! Gol do Rafael Cole, o Barão da Madrugada! Aproveitando o erro do goleiro Celso, que deu um presente para ele. Faz o terceiro. 3-1. Rafael Cole para fazer a alegria da rapaziada aí. E os homens do espetáculo botando a bola na rede, para alegria do prefeito Pedrinho Caspari, grande incentivador do esporte. Obrigado sempre pela parceria e pelo apoio. Prefeito parceiro do futebol, do futsal. E aqui vem o Andrezinho, tentando fazer o gol ali, em cima do Alessandro, que foi pro gol. Leonir. Erro de passe, o Lico esperto deixa pro Colin. E aí não há tempo para mais nada. Final de primeiro tempo. Ali no placar. Para você. Mostrando. 3-1. Dois gols do Andrezinho. Um do Rafael Colin para os amigos do Colin. E o Sandro Sottili fazendo o gol do seu time. Placar da partida sempre com apoio de Conexão Esportes. Conexão Esportes, siga o Instagram. Conexão Esporte Oficial. Conexão Esporte, sempre com as transmissões do RS Esportes. Final de primeiro tempo. E agora o pessoal já começa a se deslocar para os vestiários, né? Daqui um pouquinho a bola vai rolar para a BF Bananal e Barcelona. Grande jogo que decide o campeão da sétima Copa Verão de Futsal. Grande bola, está acompanhando a nossa transmissão. Christian Seidel, Peixe, Jonathan dos Santos, Charles Petri. Pessoal que vem na transmissão junto conosco aqui no RS Sport. Sempre lembrando, estamos em três frentes nessa noite, além aqui de Vale Real, estamos também em Lindolfo Collor e em São Francisco de Paula. RS Esportes, o canal oficial do esporte amador de todo o Rio Grande do Sul. Galera que vem chegando também no YouTube, pode deixar o seu recado no nosso chat. À medida que você vai deixando o seu recado, a gente vai lendo aqui na nossa transmissão também. Vem para o campo de ataque o amigo do Sotigol. Tentou o remate de longe por ali. A tentativa, o Eric. Já fez a cobrança de escanteio. Tá esperto o Cenoura. Para roubar a bola na boa. Pisa nela, vacilou. Protegeu bem, conseguiu liberar para o Rafael Collin. No bate-rebate. Linha de lado, Celso está agora como ala lá pela esquerda. No gol, o Alessandro. Collin, boa bola para o Cenoura. Bateu forte. Esperto por ali. Tá pro Alessandro para botar essa bola na linha de fundo. O Lico tava dentro da área com muito espaço. Agora tá sem goleiro. Ezequiel! A bola entrou! Gol dos amigos do Sottili! Alessandro, goleiro, camisa número 9. E o Ezequiel com uma mão de alface que eu vou te contar, hein? Bola jogada lá pro fundo do gol. Desconta, tá 3-2 no placar. E o Sottili voltou pra quadra.
Leonir. Pisa na bola, larga de lado, Sotile para fazer. Tá sem espaço, tocou de lado. Gol dos amigos do Sotile. Que classe, hein, senhor Eric? Não teve medo, não teve afobamento no passe mais um aí do Rafael Collin. Ele dá uma cavadinha e bota no fundo da rede. E vem para virada o time do Sotile. Passe foi do Sotile, nada do Collin, né? Passe do Sotile. Leonir, para cima do Cenoura. Tenta sair lá de trás do Sotile, aperta para roubar, tocou no meio. Recupera de novo o time do Collin. Sai pelo lado o Lico. Opa! O Lico vai me dizer que foi de propósito. ParadaBets.com. Quer faturar uma grana extra com apostas esportivas? Tô te avisando, vai lá. ParadaBets.com. Acesse o site, faça sua aposta e depois você envia o seu código para o nosso grande Jason no 519-9589-3214. Vai lá, paradabets.com. É com muito mais emoção. Tentativa do Lico. Pegou na orelha da bola. E ela se perde. 3-3 o nosso placar. E o Sotigol vai liberando pro Leonir, ó. Pra fazer. Ô, Leonir. Abusado, hein? Acabou botando essa bola pela linha de fundo. Daqui um pouquinho a bola vai rolar para a grande decisão. Agora é brincadeira. Depois vai ser jogo sério. Uma barbaridade para você. ABF Bananal de Feliz e Barcelona de Caxias do Sul. KG Concretos. Pisos de concreto de alta qualidade e durabilidade. Entre em contato pelos fones 519-9835-3350 ou 519-9944-1517. KG Concretos de Feliz e atendendo a toda a região. O chute de longe. Tá esperto o Alessandro. Sai jogando aí com o Eric. Libera essa bola pro Celso. Pisa no campo de ataque. Tocou apertado por aqui. Leonir. Leonir, gol do time do Collin. Que presente, hein, Lico, pra fazer o recorte e botar nas redes sociais. Um presentaço do Leonir, e aí ficou fácil, sem goleiro, sem ninguém. Esse aí, Lico, até eu faria. 4 para o time do Barão, 3 para o time do Sotigol. Lico. Lico. Faltando 9 minutinhos e 30 desse amistoso entre os amigos do Rafael Collin, que está aí com a bola, o nosso Barão da Madrugada. E os amigos do Sandro Sotile, nosso Sotigol. Vem o Lico. Botou pro Collin. Esperto por baixo para fazer o corte, o Celso. Vacilou de novo por ali o time do Sotigol. Collin. Essa bola ia chegar nele. Estava mais esperto o Alessandro. Canto bola. Irapuru, operador logístico e expresso Vale Real. Transporta com segurança, agilidade e pontualidade para todo o território nacional. Roubo de bola. Chegou o time do Collin, quem sabe, para fazer mais um. Lico deu de graça. O Alcindo escorou ali para o Lico. O Lico vacilou. E o lateral já cobrado pelo time do Sotigol. O Eric. Jesus para o Eric. Acabou errando tudo por ali. E aí vem o Collin. Quem sabe para fazer agora? Tocou de lado. Tava esperto o Eric chegando por ali. Tá falando do Irapuru e do Expresso Vale Real. Levando para todo o Brasil. Frota moderna. Equipamentos adequados.
para cada tipo de carga. Eu estou falando do Irapuru, operador logístico também do Expresso Vale Real. Celso para cima do Alcindo, deixou no chão, tocou para o meio, estava o Lico esperto. Pisa na bola, avança, dá uma penteada nela, pedalou, largou a bola para o Colin. Dificuldade por aqui. Conseguiu passar bem pelo Sotile e recomeça aqui atrás com o Ezequiel. Andrezinho. 7 minutos e 30 faltando para terminar o amistoso. Ezequiel. Tá dando uma de goleiro linha. Liberou na frente pro Alcindo. Não conseguiu o domínio. Gesso Oliveira. Melhor esse ambiente. Com forro decorado. Paredes de droial. E muito mais. Eu tô falando de Gesso Oliveira. Na rua Pedro Melo. 451 no centro de Vale Real. Telefone 996-44-8181. Sotigol. Aqui no meio, tentou jogar por ali. O Sotigol não entendeu o Celso. Mas o Sotigol pra roubar. Do Barão chegou pra fazer. Gol do Sotigol. Sandro Sotile fazendo o segundo dele. E agora foi na malandragem, roubando a bola do Barão. E o Ezequiel, Ezequiel fecha as pernas, coração. Por entre as pernas para botar no fundo do gol. Tudo igual de novo. 4 para os amigos do Sotile. 4 também para o time do Barão. Alcindo, de lado para o Andrezinho. Essa bola beijou o travessão, foi-se embora lá pelo lado. Reposição mais uma vez. Pro time do Sotile, perdeu, Andrezinho tocou de lado pro Lico, gol dos amigos do Colin. Agora sim, Lico, esse aqui dá pra fazer o corte legal, hein? Chegou, achou o cantinho do goleiro pra botar no fundo da rede. Tá na frente de novo o time do Colin, 5-4. Olha só, chegando o Celcinho. Gol do Celso para botar tudo igual de novo no placar. O Celso tem torcida organizada, hein? Rapaziada fez a festa lá em cima. O grande Celso. Celso fazendo 5-5. E o time do Sotigol quer ficar na frente do placar, hein? Tá aí o Celso. Pra cima da marcação, acabou perdendo. Andrezinho. Alcindo. Liberou do lado pro Lico. Avançou, tem o Colin pedindo. Recebeu. Uma bola por cima de todo mundo. Chegou aqui no Alcindo. Escorou pra trás. Andrezinho. Ameaçou. Lico de novo pro Andrezinho. Oh, deu de zagueiro, Andrezinho. Voltou para Alcindo, vacilou, Sotigol, liberou o Celso na frente da marcação. Acabou se complicando tudo por ali. Segundo jantar com Massi Galeto do Copo Cheio, lá em Barão, na Sociedade Esportiva e Recreativa União. Bota na sua agenda, dia 6 de abril, venha festejar com a gente. Reserve seu cartão com o Charles no 51997-350714. Animação, anota aí também, Cássio Prado, toca uma barbaridade o Cássio Prado, grande abraço para ele. Fio 7 está na nossa companhia, Karina Marmi, lá em Canoa, sempre acompanhando também as transmissões do RS Esporte. Grande abraço para todo mundo, olha só, chegou o Andrezinho, não entrou, salva por ali o goleiro. Foi bem demais o Alessandro, hein? Salvou na hora certa. Cenoura voltou para a quadra. Voltou com o pé calibrado. Bateu forte, espalmou por ali o goleiro. É canto bola. Andrezinho. Começa aqui atrás com o Ezequiel. Abre o jogo do lado para o Alcindo. Bateu por baixo, tá bem. O goleiro Alessandro, hein?
Tá fazendo grandes defesas, tá mantendo esse 5-5 no placar. Concretiza Engenharia e Kirei Shorn, corretor de imóveis, trabalhando para você ter tranquilidade e segurança nos negócios. Lá na Cidade Feliz, na rua Carlos Sena, em 431, sala 1, Vila Rica. O telefone é o 51-99716-0640. 3 minutinhos faltando para terminar o jogo, placar é de 5-5. Jogo animado. Rafael Collin fez um gol. O Sotile fez 2. E quem sabe vai fazer o terceiro. Estica a perna para o Ezequiel. Lateral mais um. Para o Sotile. Deixadinha para o Celso. Para o Leonir. Gol do time do Sotile para ficar na frente do placar, hein? Para ficar na frente do placar como não havia ficado até agora. Seis a cinco. Sexto gol do Leonir. Vital Solar, energia sustentável, instalação de engenharia, tem homologação. Tudo isso com a Vital Solar. Vital Solar que trabalha com a parceria da Intelbras. Uma parceria que dá certo. Agende sua visita acessando vitalsolar.com.br. Tá atrás o time do Collin. Pediu bola aqui o Collin. Dominou, trouxe para a perna esquerda, jogou curtinho com o Ezequiel. E aí o Ezequiel forçou para o lado do Senhor, é apenas lateral. Instantes finais. 1 minutinho e 30 faltando para terminar o jogo. Serralheria Senem, na Cidade de Feliz. Portões, portas, grades, estruturas metálicas e muito mais. Fale com Júlio Senem no 519-9907-8463. Serralheria Senem, que fica na Estrada Bananal, mas lá onde fica a serralheria ainda é Picada Cará. Estrada Bananal 960. Bola pela linha de fundo, 55 segundinhos faltando para terminar. Esse grande amistoso que vai sendo vencido, por enquanto, pela equipe do Santos Sotile. Jesus está lá no banco, né? Vai precisar entrar para salvar o time dele, né? Tá de boas o time do Sotile. Mandar aquele grande abraço também para o prefeito Pedrinho Caspari, aqui da cidade de Vale Real. Grande incentivador do esporte, sempre apoiando o RS Esportes e também a organização. Segunda edição que acontece aqui em Vale Real da Copa Verão. E o Pedrinho Caspari abrindo as portas do ginásio Arnold Stoffels para receber sempre muito bem o público. E aqui vem o Andrezinho para deixar tudo igual. Gol dos amigos do Collin. Pra deixar tudo igual, e o Andrezinho, hein? Vai poder pedir música. 3-3 no placar. Mas o Collin quer 3 gols no placar e 3 gols marcados pelo Andrezinho. E não vai ter tempo pra mais nada. Apita o árbitro no amistoso dos amigos do Collin contra os amigos do Sandro Sotile. Tudo igual, 6-6 no placar da Conexão Esportes. Você vai ver ali os gols nesse 6-6. Os gols marcados pelo Andrezinho 3 vezes, pelo Lico 2 e pelo Collin. O time do Sotile, o Sotile foi 2 vezes à rede, foi o artilheiro do time. O Eric também fez o seu, o Alessandro, o Celso e o Leonir. Como o time do Sotile estava de boa na parada, o Jesus não precisou fazer gol algum para salvar a sua equipe. Nosso placar sempre em nome da Conexão Esportes. Acesse nosso Instagram, Conexão Esporte, para você
ter a melhor qualidade em fardamentos, conhecer a melhor qualidade em fardamentos. Nossa transmissão conta com patrocínio Master de KG Concretos, pisos de concreto de alta qualidade e durabilidade na Cidade Feliz, atendendo a toda a região através do fone 519-9835-3350 e o 519-9944-1517. Nós vamos dar aquela descansadinha na voz e daqui um pouquinho, hein? Já vai chamando a galera, daqui um pouquinho tem a grande decisão da 7ª Copa Verão de Futsal. Você não vai perder nenhum detalhe aqui no RS Sports. A gente vai estar trazendo os 40 minutos decisivos, que podem virar pênaltis, inclusive, e serão eles cronometrados. Aqui um pouquinho tem ABF, Bananal e Barcelona para você. A gente vai tomar aquela água deliciosa. E daqui um pouquinho tem muito mais aqui no RS Sports.